Eu sou Helena, sou mãe de 4 filhos. A Clara, minha primogênita, Miguel, Arthur e Sofia. Nós nos casamos, eu tinha 22 anos e o João, 19. Algumas pessoas pensaram que a gente estava sendo precipitado em casarmos tão jovens, mas a gente tinha certeza absoluta e foi a melhor decisão que eu tomei na minha vida. 4 anos mais tarde, chegou a nossa menininha, a Clara. Ela já estava nos nossos sonhos para uns 6 meses adiante, mas o presente veio antes e a gente ficou muito feliz com isso. A gente celebrou muito a chegada da Clara. Mas temos aquelas inseguranças quando as crianças nascem, né? Ninguém conta para a gente que o bico do seio racha, que você fica com aquela sensação de: meu Deus, eu vou ter que dar conta desse pacotinho até quanto tempo, né? Nos próximos 18 anos a gente pensa, né? Iludidos. Até os próximos 18 anos eu vou ter bastante compromisso. Mal sabe a gente que a vida mudou para sempre. Mas, glória a Deus, ela foi tão desejada, tão sonhada, e nós curtimos muito a nossa pequenininha. Quando a Clara tinha 3 anos de idade, chegou o Miguel. E quando o Miguel chegou, alguma coisa mudou dentro de mim. Eu me conectei ao Miguel imediatamente. E ele teve algumas complicações na hora do parto, o cordão umbilical enrolou no pescoço, a médica precisava de cortar o cordão com ele ainda dentro de mim, num parto normal. E aí, quando ela estava cortando o cordão umbilical, com ele todo dentro de mim, só a cabecinha e um dos ombros saiu, eu fui desfalecendo de fazer força. Eu apertei o Miguel e quebrei a clavícula dele. Então, assim, mais um motivo para eu me conectar a ele. Ele chorava todos os dias, de 6 da tarde à meia-noite. E eu tinha uma paciência, uma graça de Deus sobre mim. Mas alguma coisa mudou no meu relacionamento com a minha primogênita. Alguma coisa quebrou. Eu não sabia o que que era, eu não sabia discernir o que que era. Alguma coisa mudou dentro de mim. Eu passei a ter menos paciência com a Clarinha. Eu tinha preparado todo o cenário para ela receber o irmãozinho e não sofrer com ciúmes, que é muito recorrente. Então, eu comprei presentinhos para os funcionários darem para as pessoas que iam visitar, né, o neném, dá para ela também um presentinho, e a gente cercou a Clarinha de cuidados. E eu estava trocando a fralda do Miguel ali nos primeiros dias, o umbigo ainda não tinha caído, e ela agarrou o umbigo do Miguel. Quando ela agarrou o umbigo do Miguel, eu agarrei no pulso dela e falei: solta, solta, Clara, solta! E ela olhou para mim, recuou, e pelo que eu tenho memória, ali alguma coisa entre nós duas mudou, né? Parece que eu apaguei com a Clara e acendi com o Miguel. Mais tarde, eu fui entender nas minhas vivências, na minha cura, no meu processo de busca de Deus, que é pesado a gente dizer isso, né? Mas eu fui numa palestra da Joyce Meyer e a coisa começou a se acender aí, diante do trono do grupo que eu fazia parte. Ia abrir as palestras da Joyce Meyer no Brasil, e a Joyce Meyer deu um testemunho chocante. Ela falou assim: eu não amava o meu filho mais velho. Eu nunca tinha ouvido uma mãe falar eu não amava o meu filho mais velho. Aquilo para mim foi brutal. Mas em um certo nível eu me identifiquei com aquele sentimento. E eu quis entender: como assim não amava seu filho? E ela falou assim: eu me via nele. Na verdade, eu não me amava. E ela me deu o diagnóstico ali. Era exatamente o que acontecia comigo. Eu não gostava de nada em mim. Eu não me aceitava. Eu tinha passado pelo trauma do abuso sexual durante a infância. Então, para mim, era tudo errado. Era tudo errado, né? Eu não me sentia uma pessoa vitoriosa. Eu não me sentia uma pessoa. A única coisa que parece que tinha dado certo na minha vida era o meu casamento, que eu tinha casado com um homem que eu amava e que era extremamente paciente e compreensivo comigo. E ele teve que ter muita paciência. E aí eu entendi, e eu comecei a ver, na verdade, quando eu olho para a Clara, eu me vejo de novo. E eu não quero Helena de novo. E Deus falou assim: pois é, por isso que eu preciso de te curar, de te restaurar, para que todos ao seu redor, como uma Helena restaurada, também tenham uma chance com a Helena, né? E o Miguel não, o Miguel era homem, Miguel era o diferente de mim, né? Era o filho do papai. Era igual o João. Então eu conectei as figuras e me afeiçoei ao Miguel. E gradativamente eu fui me distanciando da Clara.
provendo todas as coisas para ela, cuidando do ambiente dela, cuidando que ela tivesse o melhor, me desdobrando como mãe. Mas alguma coisa dentro de mim era diferente quando eu abraçava a Clara e quando eu abraçava o Miguel. E isso me fazia entrar em parafuso. Eu ficava muito pressionada por aquilo e falava assim, não, isso não está certo, ela é minha filha, eu amo a minha filha. Né? E eu comecei a buscar a Deus, e me envolver com as coisas de Deus, e comecei a ser restaurada, comecei a ser curada. E Deus começou a virar essa chavinha dentro de mim, né? E eu comecei a ver beleza em mim. E à medida que eu ia vendo beleza em mim, nas coisas que eu fazia, nas coisas que eu gostava, eu comecei a ver que eu era uma filha amada de Deus, isso também ia sendo restaurado entre eu e a Clara. E eu começava a ver a Clara com bons olhos. E eu comecei a admirar a Clara, a me deliciar com o jeito dela, criativo, espirituoso. Ela ama cores, eu também amava. Então eu comecei a ver aquilo tudo como uma coisa boa. Oh Deus, quanto tempo o diabo me roubou isso, né? E a Clara cresceu, se tornou adolescente. E aí na adolescência começam os atritos, as diferenças. Ela foi assim, sempre que ela vinha alguém de dread, alguém tatuado, alguém com piercing, ela fazia assim, fascinada. Ixi, meu Deus do céu, essa menina vai me dar trabalho. Ela gosta de tudo que é diferente. E um dia a gente foi comprar uma roupa de banho, ela tinha uns 8 anos de idade. Eu falei assim, não filha, compra um maiô. Ela falou, não, eu quero um biquíni. Eu falei, não, filha, compra o maiô te dá mais liberdade, a gente vai para o mar tem o movimento da água. Não, eu quero biquíni. E eu fui argumentando com ela até convencê-la de comprar o maiô. E ela falou para a tia Cida, né, que é nossa funcionária e amiga, ela trabalha comigo desde que os meninos nasceram e estudamos juntas, enfim, temos uma relação de afeto. E ela virou para a Cida, que é como se fosse minha irmã, né, virou para a Cida e falou assim, eu não posso comprar biquíni agora, mas quando eu fizer 18 anos, ela vai ver. Então, assim, ela já dava os sinais dela de que ela queria algo diferente para a vida dela. E realmente aconteceu. Quando ela fez 18 anos, nada mudou. Ela continuava dentro da minha casa, dependendo de mim. Mas ela também entrou na universidade. E aí ela encontrou seus pares. E ela começou a trilhar um caminho totalmente diferente daquele caminho que eu exaustivamente e dedicadamente ensinei a ela. E ela tomou o rumo contrário ao meu rumo. Então, tudo que eu ensino, ela ativa ao contrário, né, e tal. Eu a amo. Ela é minha filha colorida. Ela é toda linda. Tem o cabelo vermelho, de vez em quando fica rosa. E ela tem uma série de qualidades. Ela é empática. Ela é generosa. Ela é doce. E esse lado eu conheço muito. Mas as pessoas que conhecem a Clara publicamente, que quer ser uma cantora, para a galera LGBT, ela tem uma outra postura. Talvez para me proteger, eu não sigo a Clara nas redes sociais. A que eu conheço, me basta. Ela não mora mais com a gente, tomou uma decisão de sair, embora eu insistisse muito para ela ficar. Mas ela falou assim, não mãe, eu preciso sair, a gente pensa muito diferente, eu quero ter experiências, eu quero ter a minha independência financeira, e se eu ficar aqui eu não vou conseguir. E ela foi. Eu sou uma pessoa pública e sempre tem alguém cobrando de maneira cruel. Né? Mas você é crente, como é que sua filha não é? Você prega a palavra de Deus, como é que você não consegue convencer a sua própria filha? Não, que absurdo, a sua filha tomou um caminho completamente diferente do seu. Você não tem autoridade para continuar ministrando a palavra, porque afinal de contas, quem não é capaz de convencer nem a sua própria filha? Não interessa se outras áreas da minha vida foram frutíferas, as pessoas focam naquilo que não saiu do jeito que a gente esperava, né? E elas são cruéis comigo e elas são cruéis com a Clara, elas vão nas redes da Clara, elas acusam a Clara, elas destratam a Clara, ou simplesmente aplaudem o estilo de vida que a Clara leva, pensando que isso é empatia, né? Mas às vezes elas estão apenas chancelando um estilo de vida que a gente sabe que parece ser bom, mas segundo aquilo que eu creio, é o caminho de morte. Não é só sobre ser artista, não é só sobre querer ter uma voz, é sobre uma série de coisas que acontecem no entorno de um estilo de vida que abreviam a vida. Né, que adoecem o corpo, uma série de outras coisas.
Então, a gente lida com isso. Eu passei por várias fases. Primeiro, a fase da culpa. A culpa é minha, eu fiz alguma coisa errada. E certamente fiz, Thalita. Porque nós mães, por mais que a gente se esforce, mães e pais, nós vamos errar. Por mais que a gente queira fazer o nosso melhor, às vezes, não é recebido como o melhor pelo nosso filho. Né? E os filhos se tornam adultos e eles fazem escolhas. E essas escolhas, às vezes, machucam a gente extremamente. Mas eles têm uma vida. Eles não estão conectados. O cordão umbilical foi cortado. E à medida que eles foram crescendo, eles foram fazendo escolhas. Eu vou te interromper um pouquinho, Helena, porque você falou que você passou por várias fases. Sim. E a primeira delas foi a culpa. Foi a culpa. Então, eu queria trazer para o Dr. Lucas e para a Karine essa realidade, que é a de muitas mães. A gente escuta uma frase que foi normalizada, que é: nasce uma mãe, nasce uma culpa. Uhum. E não precisa ser assim, não é verdade? Eu queria que a gente falasse um pouquinho quando os pais descobrem que os filhos não são extensão deles mesmos. Qual que é esse caminho? O choque da realidade, né? A gente tem uma expectativa e existe uma expectativa na cabeça das pessoas que é a seguinte: olha, se eu ensinar a coisa certa, né, se eu colocá-lo em determinado caminho, se eu colocá-lo nas melhores escolas e eu blindar contra as más influências e eu levá-lo na igreja, né, ele vai ter um desfecho favorável. Né? É a teoria de que o ser humano nasce como um papel em branco e a gente vai escrevendo sobre ele, né, e no final ele vira um belo livro, né, com uma bela história. Mas não é assim, né? Tem várias e várias outras influências, né? Nós já nascemos ali cheio de tendências, né? Pegar duas crianças ali, elas são completamente diferentes, né? A ciência diz que é genética, né? Dentro da fé a gente acredita em outra coisa, né? Mas, né, eles estão tentando descrever um fenômeno que é o seguinte: ela já nasce com determinadas inclinações, né? O que a gente faz, né, botando as melhores escolas, ensinando, pregando e trazendo, né, aumentar a probabilidade de um desfecho favorável, né? Eu vou colocar, eu vou levar em determinado local, eu vou ensinar determinadas coisas, eu aumento a probabilidade de um desfecho favorável, né? Mas não é porque, não significa que porque eu treinei bem e treinei as melhores estratégias que eu vou ganhar o jogo, né? Porque na hora que eu entro no jogo tem várias outras influências, né? Várias outras coisas que acontecem, né? Várias outras outras coisas que influenciam ali o desfecho. E se a gente perde essa dimensão, né? Se a gente perde esse olhar, a gente se culpa, né? Fala, uai, nossa, mas será que foi aquele dia? Será que eu não comprei o biquíni? Se eu tivesse comprado com 8 anos, ela já tinha desistido com 12, né? E se eu tivesse feito isso? Se eu não tivesse falado aquilo aquele dia, né? E se eu tivesse sido curada antes? Se eu tivesse resolvido antes? Exatamente. Isso. Então, hoje, eu trabalho sempre com histórias e falo, a culpa, ela não existe, né? Porque a gente está dando a gente dá o nosso melhor o tempo todo, né? Não quer dizer que seja o melhor que qualquer ser humano possa dar, mas é o nosso melhor. E talvez seja o nosso melhor hoje, né? É o nosso melhor Daqui hoje. Daqui a um ano, o nosso melhor hoje pode ser outra realidade, né? Claro. Sim. E quando eu estou frustrado, o meu melhor, ele cai. Quando eu estou com raiva, o meu melhor, ele vai lá embaixo, né? Quando eu estou feliz, o meu melhor, ele fica ali mais ou menos. E quando eu estou bem, o meu melhor é o melhor que eu posso fazer, né? Mas é o meu melhor sempre, né? É o meu melhor sempre. Quando eu estou com raiva, o meu melhor é bem ruim, né? Ele é péssimo, né? Mas é o melhor que eu posso fazer quando eu estou com raiva. Quando, né, você está sem almoço. Quando eu estou sem almoço, né? Quando eu estou com fome. Estou morrendo de fome, o melhor diminui, né? Então, essa questão da culpa é a falta de entendimento desse jogo, né? E nessa situação mistura com muita emoção, né? Mistura com emoção, mistura com frustração e acaba gerando essa sensação. E qual o peso da culpa, Karine, para uma pessoa que está ali vivenciando alguma situação, carregando, arrastando? Quais são esses sintomas e prejuízos para uma pessoa? A culpa, ela é uma emoção, na verdade. Ela é uma emoção que ela está relacionada a uma violação de valores. Então, geralmente, a Helena trouxe para a gente a questão do abuso, quando há um valor violado na infância, e o abuso é um desses valores mais significativos, a culpa, ela é uma emoção automática que se instaura. Qual que é o problema da culpa? Ela é o oposto da responsabilização.
Então, a culpa, eu costumo dizer que ela é aquela emoção que te joga numa caverninha e te deixa lá imóvel. Ela não te dá a oportunidade de construir alguma coisa com aquilo que fizeram com você. A responsabilidade, não. Você entende o que é do outro, o que é seu, e você se move nesse lugar de construir algo com isso. Né? Nós que somos pais, né? Mães, a gente já nasce com todas essas expectativas sobre o filho. Quando um filho vem, quando você descobre que está grávida, há todo um cenário dentro de você que é construído. Né? E você, como o Lucas disse bem, você percorre um caminho no objetivo de chegar a um resultado favorável. E quando isso não acontece, valores que você foi construindo ao longo daquele tempo são quebrados. E é aí que a culpa se instaura. Qual que é o problema? O problema é que a gente vai tentar trabalhar com a reparação. E aí nós perdemos de vista a realidade daquele contexto. Né? O que é que eu realmente posso fazer para esse filho nesse momento? E às vezes o que eu posso fazer, a culpa vai deturpar o meu comportamento em relação àquilo que ele precisa naquele momento. Parece que ela leva a um estado compensatório, né? Na maioria das vezes. Porque eu trabalho muito, eu vou te dar isso. Uhum. Eu quero suprir uma necessidade que às vezes eu acho que é importante para o meu filho, para que eu compense a culpa que eu sinto. Eu já fazia isso antes de começar a viver os conflitos com as diferentes escolhas da Clara. Então, por exemplo, como eu sentia que o meu amor com ela era diferente do meu amor com o Miguel, quer dizer, eu abraçava o Miguel muito facilmente, eu absorvia melhor e para enfatizar isso, né, o Miguel sempre foi uma criança extremamente obediente. Então, Miguel, faz isso assim, ele ia sem discutir. A Clara era questionadora, né? Até hoje ela é, né? Mas por que tem que fazer isso? Entendeu? Uhum. Ou então ela fazia assim, tá bom, mãe, eu faço. Mas chegava lá, não fazia, né, e tal. Então, essa comparação entre os dois, né, que eu fazia, me deixava culpada. Então, o que, que eu tentava fazer? Compensar a Clara com presente. Sempre que eu ia para uma viagem, tem que levar alguma coisa para Clarinha. E eu lembro do João, quando a gente já tinha três, antes da gente ainda ter a quarta, uhum. O João falava comigo assim, Helena, você tem outros filhos, você só pensa em presente para Clarinha. E a desculpa que eu arrumava, mas ela é menina, não era. É porque eu senti uma culpa em relação a ela, que eu queria compensar com coisas. E se tornou um hábito. Se tornou um hábito. E o hábito é tão corriqueiro que não tem reflexão mais. Exatamente. Então, eu vou lá e eu faço. E eu queria que se eu falasse um pouquinho, doutor Lucas, sobre a questão da construção da personalidade de uma criança. Porque a Helena já apontou ali o que acontece nas nossas casas, nos lares, realmente. Se forem gêmeos, com hábitos diferentes, com costumes diferentes, com jeito diferente, vai ser diferente. São pessoas únicas, todos nós somos únicos. Ainda que com uma carga genética de filhos univitelinos, né? Gêmeos univitelinos. Como que se dá essa construção da personalidade de uma pessoa? Quando eu vou falar de personalidade, eu explico para as pessoas assim, olha, se a gente fosse colocar numa fórmula matemática, né, se a gente fosse desmembrar o que é a personalidade, né, ela seria temperamento mais caráter. Né? Temperamento, não aqueles quatro temperamentos, né, melancólico, não isso, né, mas como uma forma simbólica de eu falar que existe algo que é genético na nossa personalidade. Né? Existe algo que a gente não aprendeu com ninguém, algo que não veio da religião, algo que não veio da cultura, não veio da sociedade, e a gente nasceu com aquilo ali. Né? Uma isso essência. A gente vê, uma essência. Né? Isso a gente vê na criança pequenininha. Né? Uhum. A gente vê ali que bebezinho, um já chora mais, o outro é mais tranquilo, um já... Nasceu. Né? Gêmeos que são criados exatamente iguais, né? A mesma educação, estão sempre nos mesmos lugares, às vezes com as mesmas roupas, né? Saem completamente diferentes, né? Então, isso é lógico, né? Isso é óbvio que a gente já nasce ali com uma tendência a determinado comportamento, né? Então, é temperamento mais caráter, que é o componente que a gente educa, né? É o componente ético-religioso, né? Que a gente capta os valores, né? Os valores sociais, os valores éticos, os valores culturais e vai moldando o nosso comportamento, né?
A criança, por um tempo, ela é puro temperamento e condicionamento, né? Ela consegue entender que ela não pode fazer algo, mas não porque é errado, porque isso vai infringir valores, né? Ela faz porque fez uma vez, deu certo, uma vez foi bom, outra vez tomei um tapa na mão e não vou fazer de novo, né? Ela vai recebendo ali um certo condicionamento, né? Então, e ela vai passando ali por fases, né? À medida que o cérebro vai amadurecendo, que ela vai tendo memória, que ela vai tendo uma expansão ali das capacidades, o comportamento dela vai mudando, né? Então tem a fasezinha que ela é mais submissa, depois ela fica mais irritada e não quer fazer nada, e é não o tempo todo, né? Então você fala, não, faz isso aqui, é bom para você, não, né? Ela te confronta o tempo todo. E ela vai passando por aquilo ali o ideal é que a pessoa entenda e não prejudique essa evolução, né? Porque uma aquisição de uma fase, ela já é ferramenta para que eu adquira a próxima, né? Então, eu não posso cortar, né? Eu não posso puni-la ali por determinado comportamento, né? E essa evolução, ela vai acontecendo até que um dia ela consegue aprender, né? Ela consegue absorver valores, né? Primeiro de um jeito bem concreto, né? Bem sem muita abstração, né? De um jeito mais do certo ou errado, isso pode, isso não pode, né? Ela começa a ir aprendendo determinadas coisas e ela vai ampliando, né? Até que passa pela adultez, né? A gente acha que 18 anos está pronto, 18 anos tem muita capacidade ainda para se desenvolver, né? Ainda tem muita aquisição, né? Como a gente muda ali ao longo da nossa adultez, né? Como a gente muda ao longo desse desenvolvimento nosso. E o quanto o ambiente, ele influencia tanto o nosso temperamento como o nosso caráter nessas primeiras fases ali da infância? O temperamento, ele não influencia nada, né? O temperamento é um jeito de falar que é o quem a pessoa carga é? Que ela veio, né? A carga que ela veio, a programação com a qual ela nasceu. Mas ela influencia muito no comportamento, né? Geralmente o ambiente se desorganiza, a criança se desorganiza junto, né? Muitas vezes ela está ali ligada com o ambiente, né? Isso vai diminuindo, ela vai adquirindo ali a essência própria, né? Mas a gente mesmo, como adultos, né? Às vezes está num ambiente ali mais pesado, a gente já fica ruim, a gente não sabe nem falar com palavras o que é, né? A gente está se sentindo tão bem ali em determinado local, falando, nossa, eu estou me sentindo mais fraco aqui, né? Nossa, eu estou meio desanimado, estava bem, agora me cheguei aqui, deu aquele peso. Imagina a criança, né? Imagina a criança que não tem essa capacidade de refletir, né? Que não tem essa capacidade de falar, nossa, estou mal, né? Nossa, estou me sentindo mais fraco aqui neste local, né? Então, o ambiente impacta muito mais, né? Então, está ali no ambiente que os pais não estão tão legais naquela época, a criança começa a se desorganizar, começa a não querer estudar, começa a não querer ir para a escola mais, né? E aí eles começam a querer punir a criança. Vou corrigir essa criança, né? E muitas vezes é reflexo do ambiente, né? Do que ela está passando ali no dia a dia. E acontece também ao contrário, né? Que a Helena até compartilhou sobre o fato de chegou numa certa idade, a Clara foi fazer outras escolhas e entender outro caminho. Existe também esse lado de quando tem uma organização familiar que a pessoa não se sente parte daquele contexto. Claro. Que também é uma coisa que é comum de acontecer, né? Sim, e ela vai fazer as escolhas delas, né? A gente vai aumentar a probabilidade de ter um desfecho que a gente julga favorável, né? Segundo as nossas crenças, segundo os nossos aprendizados, segundo as nossas escolhas. Mas muitas vezes não é o julgamento da pessoa, né? Muitas vezes ela vai chegar numa fase ali que ela fala, uai, mas, né? Eu começo a aprender sobre a liberdade, mas minha mãe não deixa eu fazer isso, né? Mas eu mereço ser livre, né? E aí conecta com alguém que vai, nossa, ela não deixou você fazer, mas você é livre, né? Começa a deturpar os conceitos, né? Começa a deturpar os conceitos de liberdade, cheio de gente, cheio de adulto, deturpando os conceitos, né? Não entende o que é liberdade, né? Não entende o que é ser livre, o que é verdade, né? Deturpa esses conceitos aí até hoje, né? Essas mensagens que você recebe lá, religiosos, né? Dá para chamar de cristão, né? É um pseudo-religioso ali que não tá entendendo ali o que está acontecendo, o que está falando, o que está sendo vivido, né? Por quê? Porque acha que a criança é um papel em branco, né? Se ela tivesse feito diferente, ela teria um desfecho diferente. Né? Um papel em branco que os pais têm o controle que de escrever, né? Total controle. Eles têm essa capacidade, né? Dos filhos, né? É. E a gente tem que entender o seguinte, da culpa também, né?
estamos tudo caído, né? Nós somos todos caídos. A gente mais erra tentando acertar do que acerta. Né? Então, eu falo para as pessoas, olha, o cristão não é aquele que é perfeito, né? É aquele que erra toda hora e se arrepende toda hora. Uhum. Né? A gente peca toda hora e vai lá e se arrepende. Peca, arrepende. Então, a grande qualidade do cristianismo é entender, a essência do cristianismo é entender que nós não podemos nada sem o Senhor. Sim. Porque nós somos totalmente incapazes, porque tentando, como o apóstolo Paulo fala, né, tentando fazer o bem, a gente faz o mal. E o mal que a gente não quer fazer, a gente faz. Vira e mexe, a gente repete ele. E como se o outro lado também não acontecesse, né? Como se o fato de eu ser Deus da minha casa, da minha família, o controle de tudo, também não implicasse em gerar outros grandes problemas, uhum, né? Outras grandes distorções, outros grandes conflitos, outros grandes problemas que levam, inclusive, a contextos ainda mais desafiadores para poder vencer. A Helena falou que das fases, antes da gente passar para a próxima fase, Karine, eu queria que você explicasse para a gente como vencer a culpa e a importância do suporte terapêutico para essa conquista. Muito, muito grande, né? O Lucas estava falando da questão do desenvolvimento, né? O temperamento, o Jeffrey Jung, ele fala da terapia do esquema, que nós temos 7 arranjos de temperamento. Então, tem crianças que já nascem mais calmas e mais ansiosas, ou mais ansiosas, mais obsessivas ou mais distraídas. Então, já tem características inatas que são essenciais para estabelecer a forma como eu vou perceber o contexto ao qual estou inserido. E ele também diz que todos nós temos 5 necessidades emocionais básicas, né, que é vínculo seguro, autonomia e desempenho, limites realistas, um ambiente que proporcione espontaneidade, prazer, uma liberdade de expressão. Isso é uma necessidade de todo ser humano. Né? Dentro desse ambiente, os nossos pais já vêm com a história deles, com aquelas necessidades que não são supridas e com o seu próprio temperamento. Isso em choque com o temperamento da criança vai gerar novos pais, novos seres e novas crianças também que vão ser desenvolvidas. Quando você me pergunta da importância de se trabalhar isso, né, e principalmente quando estamos nesse processo de educação dos filhos, é porque enquanto mais nós entramos em contato com aquilo que faltou em nós, mais facilidade nós vamos ter de entrar em contato com aquilo que a criança precisa. Porque muito do que faltou em mim, quando eu estiver em contato com essa criança, vai gritar. Né? E aí eu costumo dizer que nós temos dentro de nós um modo criança, que em contato com outra criança vai dar alguma coisa explosiva. Um menino sozinho não faz barulho, agora junta dois. E a gente tem que crescer. Né? Porque... E esse momento é um momento importante para a gente trabalhar essa maturidade, por isso a importância da terapia. E essa terapia, ela é muito evitada por quem quer evitar crescer. E a gente vê isso, distorções tão grandes, a gente já falou aqui em outros programas, adultos que se vestem de crianças, se tornaram blogueiros e influenciadores digitais, porque vivem como criança, de fralda, de mamadeira, e todo um contexto que a gente sabe que há um desejo pela infantilização, porque quanto mais madura eu sou, mais responsável eu sou. Esse é o menos culpa eu tenho, né? Eu tenho responsabilidade, eu respondo por... Amadurecer é deixar a culpa e... Assumir a responsabilidade. Então, isso é um exercício que nós precisamos fazer como um todo. E por que que nós... Eu vou falar como filho, eu sou a única aqui que ainda não tem filho, né? Como filho, eu vou falar o que que acontece. A gente quer tornar os nossos pais super-heróis, porque é mais fácil colocar sobre eles a culpa, sobre vocês a culpa, e para mim fica o prazer. Para mim fica, eu sou um... O filho, eu devia ter isso, você devia ter feito aquilo. E a gente vai reforçando essa relação de culpa até que chega um ponto que eu cobro de você o que eu queria dar para mim. Porque eu não me assumi, eu não assumi você, eu não assumo o contexto como todo. Então, isso é muito importante a gente trabalhar também, porque algumas relações familiares estão baseadas na manipulação. Né? Eu sei onde dói em você, então você é minha mãe, eu preciso tirar de você o que eu quero, então eu vou lá onde dói. E alguns pais, ao contrário, eu sei onde dói no filho, eu vou lá e eu tiro. E a gente não faz isso, eu acho, consciente, não. Uhum. Eu acho que a gente precisa tanto de Deus, a gente precisa tanto dessa graça, a gente erra tanto que a gente
se esquece que somos só gente, só ser humano, que erra, que falha, que julga inadequadamente, sim, que não percebe. E aí eu queria, Helena, que você compartilhasse com a gente essa segunda fase para a gente poder entrar um pouco mais nisso. A segunda fase que eu identifiquei foi a fase a preocupação com a reputação. O que vão pensar? O que, que os outros vão falar? Né? Com ela, comigo, como é que os outros vão reagir? Então, a tentativa ou o desejo é de ser o avestruz, enfia a cabeça na terra, porque você não tem que lidar com o olhar acusatório do outro ou com o questionamento do outro. Mas o que aconteceu? O que deu errado? Eu não sei o que deu errado. Certamente a culpa é minha, mas entendeu? Então, a segunda fase que eu percebi claramente foi isso. O que os outros vão pensar? O que os outros vão dizer? E não é o outro longe, não. Começa a pensar, o que o avô vai dizer, a avó vai dizer? Como é que eu vou lidar com a minha sogra? Como é que eu vou lidar, entendeu? Como é que eu vou lidar com os meus amigos que viram ela crescendo? Né? E isso, no meu caso, porque eu sou uma pessoa pública, se expandiu exponencialmente. Né? Então, então a gente queria esconder, né? Mas eu, ao mesmo tempo, pensei, se tem uma coisa que eu não sou na minha vida, é hipócrita. É fingir que não está acontecendo nada. Né? Então, quando as coisas começaram a vir à tona, eu não fiz nada para esconder. Mas eu sentia muita vergonha. Eu sentia muita vergonha. E parece assim que eu tinha uma necessidade de tentar explicar para as pessoas. Né? Ou de defendê-la, ou enfim. Né? Eu tentava justificar de alguma forma. Eu ver o pai sofrendo, o João sofrendo... Puxa, era um sofrimento duplicado, porque eu estava sofrendo por mim, eu estava sofrendo pelo pai, entendeu? Eu estava sofrendo... E os irmãos também? Os irmãos também, porque aí os irmãos começaram a questionar. Por que ela não cumpre regras e a gente tem que cumprir a regra? Né? E aí foi um momento que eu comecei, Deus, o que eu faço? O que eu vou fazer? Como é que eu vou, entendeu? Como é que eu vou equilibrar quatro personalidades diferentes dentro de casa, cada um com uma necessidade, cada um com uma idade... E eles vendo, você chega até meia-noite, ela chegando às 2 da manhã ou não voltando para casa para dormir. Como é que eu vou lidar com isso? Isso foi gerando raiva nos irmãos. Quando eu falava, você chega até meia-noite, eles chegavam à meia-noite, mas eles chegavam com raiva. Né? E aí já todo mundo adolescente, já, né? Só a Sofia ainda no finalzinho da infância ali. Então, a segunda fase foi essa vergonha misturada com como é que eu vou falar para as pessoas, o que as pessoas vão pensar... Como elas vão reagir? Doutor Lucas, o que a vergonha causa em um ser humano? Ele começa a querer a se justificar, né? a se esconder, a querer mudar o comportamento. Né? A gente começa a querer a falar, não, mas eu não sou assim, né? Fez errado, mas é porque aconteceu isso. Começa a querer fazer aquelas alterações, né? Mudar quem é ou mudar a história ali que está vivendo. Né? E é uma forma de sofrimento, né? É uma forma da pessoa sofrer. Né? Muito por quê? Né? Porque por que é mais difícil a gente relacionar com as pessoas de casa do que com as pessoas de longe? É mais difícil a gente empatizar com os de casa do que com as pessoas distantes. Porque com os de casa a gente começa a se relacionar com... A gente esquece que são seres humanos e a gente começa a se relacionar com os papéis que eles representam. Verdade. Né? Então, quando eu penso num pai, né? O que o símbolo pai nos traz? Valor, correção, moral, me colocar no caminho. Infalível. Né? Referência infalível, né? É a representação forte, mais forte, próxima de Deus ali, né? É quase como se fosse um Deus, né? E eu esqueço que é um ser humano, né? E aí eu começo a comparar o que eu espero com o que é, a gente sempre se frustra. Né? A gente sempre se frustra, isso o tempo todo. Né? Com a mãe, né? Com a mãe, hormônios, com a esposa, com o marido, com toda filho, a realidade, com tudo. Com todo mundo. Agora, né? Imagina eu com um temperamento dramático. Ficou muito ruim. E fisicamente, Helena, você sentia alguma coisa fruto dessa vergonha? Sim, aí eu comecei a ter crises de ansiedade, eu comecei a ter depressão, uma tristeza profunda, uma vontade de não ir cumprir os meus compromissos, de não ter que encarar as pessoas. Eu comecei a ter dificuldade de... Eu tenho que ir me relacionar com pessoas, eu não quero me relacionar
com pessoas. Eu não quero ver as pessoas, né? Mas eu tinha que ir para cumprir a agenda, o compromisso, né? Eu tinha que ir na casa da tia, eu tinha que ir na casa do primo, tinha que ir na casa, né? E receber as perguntas, né? E a Clarinha, né? Aquela coisa toda. Então, é isso, é aquele sentimento de eu não quero ir. E aí eu tive uma crise de ansiedade, sem saber que eu estava tendo uma crise de ansiedade, né? Eu pensei que eu estava tendo um ataque cardíaco. Eu comecei a ter o meu coração disparou, comecei a ter sudorese e uma sensação de morte. Eu pensei, eu vou morrer, eu estou colapsando, né, e tal. E eu pensei, eu acordo o João, não acordo o João, me deu, né, eu estava à noite. E assim, começava a ficar ruim ao anoitecer. Quando começava a anoitecer, eu começava a ter essa crise. Aí eu pensei que era um remédio que eu estava tomando, que eu estava convalescendo de uma cirurgia, e eu tinha que tomar um remédio. Eu pensei que era o remédio que estava fazendo aquilo. O efeito. Né? E quando eu fui conversar com a médica, eu falei, não tem nada a ver com o remédio, você está tendo uma crise de ansiedade. Né? E a ansiedade, ela antecede ao pânico. Então, eu só tinha pensamentos terríveis. Um pouco antes de eu ter a crise, eu tinha pensamentos de morte. Pensamentos de tragédias, vai dar alguma coisa errada. A gente saiu de férias, a Clara foi com a gente para as férias, e a sensação que eu tinha, a gente estava num barco, a sensação que eu tinha é, o barco vai afundar, alguma coisa vai acontecer, alguma coisa ruim está prestes a acontecer. E logo depois que a gente voltou desse período de férias, em que eu era atormentada pelos meus pensamentos, aí eu tive a crise de ansiedade. Né? Então, meu irmão é terapeuta, e meu irmão começou a falar com o João, meu marido, corta todo o estresse, tira dela, filme violento, notícia violenta. Primeira coisa, afasta ela do que pode provocar mais estresse nesse momento. Né? E ela precisa fazer terapia. Ela precisa de conversar com alguém, ela precisa de abrir a alma dela para alguém. Entendeu? Então, foi aí que eu tive a indicação de fazer terapia. Faço terapia. E a indicação que eu tive de terapia foi aí. Porque o meu corpo começou a reagir de um jeito muito ruim, né? E porque você é crente e tem um espírito e também não anda por aí num espírito que seria uma coisa inexplicável. Tem um corpo, é gente. Tem um corpo, é gente. A gente acha que o crente não é gente, mas é um corpo, necessidades fisiológicas, biológicas, químicas, sim, de se abrir, de compartilhar, né? A ansiedade ali multiplicada, com a antecipação do que viria, porque veio realmente, né? De fato, vem a crítica, vem o julgamento, vem os questionamentos. Eu queria até que você falasse um pouquinho, Karine, do outro lado também. O que leva uma pessoa a ter determinados comportamentos como esse, de julgamento, de crítica, de ofensa, de se tornar um hater na internet e escondido ali atrás, né, de uma tela? Porque também há uma falta de um desenvolvimento emocional claramente ali evidenciado por essas atitudes, né? Sim, na verdade nós temos padrões culturais, humanos, de correto, de certo e de errado, que nós tendemos a arrogar esses padrões. Né? Um dos esquemas que mais eu me deparo no consultório é com o esquema de padrões inflexíveis, onde nós estabelecemos ideais, é quase um padrão perfeccionista que me faz funcionar, desenvolver, me comportar no mundo como se aquele padrão ele não for bem estabelecido, acabou. É ruim, né? E ele é inflexível porque aquilo que é bom ou que é ruim, ele é muito passível de interpretação, ele é muito individual. Eu falo que a única coisa que nós temos como verdade são os princípios e a palavra. Agora, a interpretação dos fatos, ela vai estar muito baseada dentro de um contexto que eu não conheço, que você não conhece. Então, quando uma pessoa vai para a internet no intuito, na verdade, ela quer se afirmar com base naquilo que ela não é. Me diz uma ausência de identidade com o objetivo de se afirmar sendo alguém ou construindo um personagem que, na verdade, ele não é. Né? E isso vai alimentando o ego das pessoas. Né? Eu falo em aula, eu estava dizendo em aula essa semana, que se a gente fosse tão bom em dar o nosso ponto de vista, em colocar a nossa forma de enxergar o mundo, se a gente fosse tão bom em nos questionarmos como a gente faz isso com as pessoas, o mundo era um mundo completamente diferente. A gente faz isso muito bem até acontecer com a gente. Né? A gente não faz isso com a gente, os nossos pensamentos... Eu falo o contrário, a gente faz isso muito bem de criticar, de achar que tudo é perfeito e que tem que ser do jeito que eu acredito. A gente é muito inflexível até que a gente quebre, né? Sim, e até com você mesma, porque nós temos muitos padrões de pensamentos que nós temos que não são verdadeiros.
E a gente não confronta esses pensamentos que a gente tem. Uhum. A gente pega essas ideias e coloca elas como se elas fossem verdades absolutas e a gente começa a disseminar isso nos relacionamentos como uma verdade. Mas a gente nunca parou para questionar o porquê que a gente pensa como a gente pensa. Uhum. Em que está embasado a minha forma de pensar? Em que está embasado o fato de achar que o filho ele vai ser um sucesso desde que o pai o crie perfeitamente dentro daquilo que é esperado? Está embasado em quê? E a gente vai percebendo que muitas dessas construções, elas são culturais, elas têm a ver com a minha história, mas que necessariamente não são verdades. Não são verdades, não é o correto. Então, a gente é muito bom para questionar o outro, mas a gente é muito hipócrita para questionarmos os nossos pensamentos. Uma das técnicas que a gente usa em terapia é desafio de pensamento. Você não tem noção da dificuldade que nós encontramos, que as pessoas encontram de desafiar os seus próprios pensamentos. Isso. Mas é muito fácil desafiar o outro. Uhum. Pensar outra coisa, né? Pensar de outra forma, uhum. Mudar esse caminho mental, né? Sair desse lugar que a minha mente me leva para um outro lugar. E qual foi a terceira fase que você viveu, Helena? A terceira fase, Thalita, acho que eu estou vivendo ainda, né? Estou atravessando ela ainda. É entender todos os dias, porque tem dias que eu passo muito bem, mas tem dias que eu acordo com uma tristeza profunda, pensando assim, não vai mudar isso nunca, né, Deus? Isso é uma coisa que eu tenho que me acostumar, né, Deus? Então, eu estou vivendo uma fase que tem a ver com a minha fé, de acreditar que Deus tem o controle soberano sobre absolutamente todas as coisas e que cada um de nós tem um caminho. Quando o Senhor me trouxe à memória uma oração que eu fiz quando eles eram pequenos, a Clara e o Miguel. Houve um momento assim de uma grande manifestação da presença de Deus, né? Eu creio nisso, eu experimentei isso pouquíssimas vezes, de uma presença tão real que ficava difícil até da gente respirar. É uma das experiências que ficou mais marcada na minha vida. A gente estava num ensaio e de repente a música era de adoração profunda e veio uma presença tão doce que sem ninguém exercer comando, as pessoas largaram seus instrumentos, seus microfones e se inclinaram no chão, tamanha a presença de Deus. O pastor entrou na sala porque sentiu que a gente foi parando de cantar e a gente chorava muito e ele falou assim, quando ele abriu a porta, era tanta a presença de Deus que ele voltou de onde ele estava. Ele temeu entrar naquela sala. E naquele momento, um amigo nosso, que já inclusive já partiu, está com o Senhor, ele falou, o Senhor falou na boca dele, o que, que vocês querem que eu faça? Peçam. E eu pedi para o Senhor, eu quero que os meus filhos te amem, Senhor, mais do que eu te amo. E te sirvam, mais do que eu te sirvo. Na época eu tinha Clara e Miguel, mas eu creio que essa oração ela foi ouvida. E ela se estendeu aos filhos que o Senhor falou que me daria. Ele já sabia que me daria, o Arthur e a Sofia também. E eu me esqueci dessa oração, sabe, Thalita? E Deus me levou lá nos Estados Unidos, onde isso aconteceu, na igreja onde nós estávamos ministrando. E eu andando pelo bairro, eu identifiquei o bairro. Eu estava no carro com duas pastoras conversando entre elas. E eu identifiquei o bairro e a memória começou a voltar, e a memória começou a voltar. E eu me desliguei da conversa delas e eu lembrei da oração que eu fiz. Foi aqui que eu orei. Que os meus filhos te amem. E a gente tem que lembrar que amar a Deus é obedecer a Deus, né? Mais do que eu te amo. E te sirvam mais do que eu te sirvo. Quando eu acabei de concretizar esse pensamento, uma pastora com outro assunto falou para outro assunto, para que estava do lado dela no banco do carona. Não tem problema, não. Onde abundou o pecado, superabundou a graça. Quem muito é perdoado, muito ama. E aí, eu estou vivendo desde então, né, essa lembrança de acreditar, de descansar, de saber que o Senhor é soberano sobre tudo. E o que Ele tem para a Clara, Ele fará. Eu não posso convencer a Clara, eu não posso mudar a Clara. Eu posso orar por ela, eu posso amá-la, abraçá-la, cheirar, né, e dizer, quando você quiser vir à minha casa, ela também é sua casa. Venha, senta na mesa com a gente. Celebra com a gente a vida, festeja com a gente a vida, porque você é amada por essa família. Então, estou vivendo essa fase de espera e confiança exercitada dia após dia. Amém.
É triste para a gente poder encerrar, porque a gente quer ouvir mais você. Você sempre nos ensina, né? Uhum. Eu estava aqui ouvindo você compartilhando dessa fase que você está agora e eu me lembrando da imagem icônica de você cantando Lugares Altos, uhum, e pisando realmente ali. Eu me lembro, e me lembrando dessa cena, eu sempre que lembro de você, eu lembro dessa imagem. Eu sei que para a gente poder andar em lugares altos, a gente tem que subir grandes montanhas. E eu sei que você não sobe sozinha. Graças a Deus. Graças a Deus. Porque a gente não faz nada sozinha. Graças a Deus por isso. Os seus filhos e todos os filhos, antes de serem filhos de um pai, de uma mãe, são filhos de Deus. Filhos de Deus. E você pode sim ministrar, porque você não convence os seus filhos e não convence ninguém. Quem convence é o Espírito Santo, sim, que você continue essa linda obra para Deus. Amém. E subindo, sempre em lugares altos com Ele. Eu gostaria, Karine, que você escolhesse um girassol para a gente poder homenagear a Helena. Ai, que chique. E te agradecer. Olha que coisa interessante. É a flor preferida da Clara. Então sério, você vai levar uma para ela e uma para você. Amém, amém. Porque não só você, mas a Clara, mas o Miguel, o Arthur, a Sofia, o João, todos nós, somos sim um bom motivo para viver. Amém, somos sim. Você é um bom motivo para viver. Você é muito um bom obrigada. Motivo para viver, Thalita. Você é um bom motivo para viver. Você de casa, você é um bom motivo para viver. Amém. Obrigada.